Dante Alighieri, A Divina Comédia, Canto 4. Rompeu-se do alto sono em minha testa grave troar, e assim me despertei, tal quem por força despertou da cesta, e de olhar repousado em torno olhei, vendo a direito e fixamente olhava, para saber em que lugar me achei. Verdade é que na beira me encontrava do vale desse abismo doloroso, que de infinitos gritos ressoava. Escuro e profundo era, e nebuloso, tanto que, por volver o rosto ao fundo, lá nada distinguir era forçoso. Ora desçamos, pois, ao cego mundo. Começou o poeta e empalidece. Irei primeiro e tu irás segundo. E eu, como a palidez apercebesse, disse: como, se temo desalentes, que és quem conforto ao medo me oferece. E ele a mim: a angústia destas gente que estão aqui, o rosto já me tinge do apiedar que tu, por temor sentes. Vamos que a longa via a tal constringe. Assim entrou e assim me fez entrar no círculo exterior que o abismo cinge. Aqui, segundo o que era de escutar, só se ouviam gemer lamentações, que a aura eterna faziam abalar. Não de martírios, mas tribulações, afligindo as turbas muito grandes de infantes, e de fêmeas e varões. E o bom mestre me disse: nem demandes que espíritos são estes que tu vês? Quero que saibas, antes que mais andes, que não pecaram, e se tem mercês não basta, pois ficaram sem batismo, que é a porta da fé, em que tu crês. E vindos antes do cristianismo, não prestaram a Deus devido rito, e eu mesmo sou um deles, neste abismo. Por tais defeitos não outro delito, sendo perdidos, temos por ofensa, sem esperar viver desejo aflito. Disto me veio ao peito dor intensa, por esta gente ser de tal valor, e saber que no limbo era suspensa. Diz-me, meu mestre, diz-me, meu Senhor, comecei por querer manter-me certo daquela fé que vence todo o error. Por mérito algum deles foi liberto, seu ou alheio, e após santificado? E tendo ouvido meu falar coberto, disse: ainda era eu novo neste estado, quando via que vir um mais potente, com sinal de vitória coroado. Tirou a sombra do primiparente, de Abel seu filho, e Noé desta grei, e Moisés legiste e obediente, Abraão patriarca e Davi rei, Israel com o pai e os dele nados, e com Raquel por quem sofreu tal lei, e a outros muitos fez santificados. E quero saibas que os espíritos antes dos humanos não eram resgatados. Fomos, enquanto eu disse, caminhantes, passando aquela selva todavia. A selva, digo, de espíritos errantes. Não era longa ainda nossa via de cada sono, quando vi brilhar um fogo que estas trevas já vencia.
faltava-nos ainda lá chegar, mas não tanto que eu já não visse em parte que honrada gente havia no lugar. Ó tu que és honra de ciência e arte, estes quem são, que tal honra os alcança, de modo que dos outros os aparte. E ele então a mim, a honrada andança, que dele sou assim na tua vida, graça colhe no céu, que os tanto avança. E então foi uma voz por mim ouvida, honrai agora o Altíssimo Poeta, sua sombra voltou que era partida. Depois que a voz sustida se aquieta, vi 4 sombras grandes a nós vir, nenhuma o rosto ledo ou triste afeta, e o meu bom mestre então de prosseguir, com a espada na mão, olha o decano, à frente qual senhor a conduzir. É Homero, poeta soberano, o outro Horácio, sátiro que vem, o outro Ovídio e o último Lucano, pois cada um comigo se convém no nome que na voz sozinha soa, fazendo-me honra, nisso fazem bem. Da bela escola unida, assim alou a vida o Senhor, que altíssimo no canto por sobre os outros, como a águia voa, e tendo juntos discorrido entanto, fizeram-me uns sinais acolhedores, e o meu mestre se sorriu de tanto, e me fizeram ainda honras maiores, porque assim me chamaram à fileira, e fui 6º entre tantos sabedores. Assim chegamos perto da fogueira, dizendo coisas que calar é belo, tanto quanto o falar dessa maneira. Fomos ao pé de um muito nobre castelo, que uma alta cerca 7 vezes mura, e havia o ribeirinho a protegê-lo. Este passamos como em terra dura, entrei por 7 portas, sem traves, coçábios, até um prado de verdura. Lá era gente de olhos tardos, graves, de grande autoridade nos semblantes. Raro falavam suas vozes suaves, e nós fomos a um canto, quanto antes, no lado alto e aberto, onde não falta a luz, de modo a verem-se os restantes. E à minha frente, sobre o verde esmalte, tenho de espíritos magnos a benina vista que faz ali que a mim me exalte. E vi Electa em companhia dina, ali Heitor e Enéas divisava, César armado de olhos de rapina, Camila vi, Pentacilé estava do outro lado, e vi que o rei latino, junto à filha Lavínia, se sentava. Vi Bruto, que expulsou o rei Tarquino, Lucrécia e Júlia Márcia, vi Cornília, e só a um lado vi o Saladino. E quando ergui os olhos, o perfil e a figura vi do mestre dos que podem sentar-se em filosófica família. Todos o olhando, lá honrá-lo acodem, e Sócrates eu vi junto a Platão, que antes que os outros mais se lhe acomodem. Demócrito a quem mundo acaso são, Diógenes e Anaxágoras tal, e Empédocles, Heráclito e Zenão, e Tales e o bom sábio do qual, Dioscórides digo, e vi Orfeu, e Túlio e Lino e Sêneca moral, vi Euclides geômetra e Ptolomeu, vi Avicena, Hipócrates, Galeno, e Averroes, Cogrão, comento seu. Não posso dar de todos nome pleno, porque tanto me impele o longo tema, que ao caso é tanta vez o estro pequeno. A 6ª companhia a 2 se extrema, por outra via o sábio me conduz, fora daquela paz a aura que trema, e eu venho a uma parte onde não luz. Canto 5. Assim baixei do círculo primeiro ao segundo, que área menor cingia, mas tanto mais em dor punge certeiro. Minos lá era horrível que rangia, a examinar as culpas logo à entrada, conforme julga e manda a caldo estria. Digo que a alma desventura nada, ante ele surge toda se confessa, sabedor dos pecados a degrada, e a um lugar no inferno a arremessa. Tantas voltas da cauda em si gravitam, quantos graus mais abaixo
a endereça. Diante dele há muitas que se agitam, as que vão a juízo por seu vício. Dizem, escutam e se precipitam. Ó tu que vens ao doloroso hospício, menos me disse porque ali me via, deixando o ato de tão alto ofício. Quem entra, veja come de quem fia, não te engane a largura desse entrar. Por que gritas assim? Disse o meu guia, não estorbes o seu fatal andar. Assim se quer lá onde mais se pode o que se quer, e assais de perguntar. Agora o som dolente já me acode fazendo-se sentir. Eis-me descido lá onde muito pranto me sacode. Vim a lugar da luz emudecido, que muge como o mar no temporal, se é de contrários ventos combatido. Turbilhão sem sossego de infernal, os espíritos leva de rapina, voltando e fustigando-os por seu mal. E quando chegam junto da ruína, aqui o estridor, pranto e lamento, blasfêmias da virtude que é divina. Entendi que há um assim feito tormento, pecadores danados são carnais, pois que a razão só metem ao talento, como estorninhos dando as asas mais, no frio tempo em fila larga e plena, os sopros maus espíritos leva tais, daqui dali acima abaixo, até na falha esperança seu conforto, aflitos, não de repouso, mas de menor pena, e como grou, seus lais cantam os ditos, no ar formando linha que desliza, e eu assim as vi vir, dando só gritos, sombras trazidas pela dita brisa. Pelo que disse, mestre, nessas alas que gente a aura negra penaliza, a primeira de quem, ao mencioná-las, queres saber, me diz, foi a sabida imperatriz de numerosas falas, em vício de luxúria tão rompida, que o líbito fez lícito por lei, contra a censura que era conduzida. É ela Semiramis de quem sei, que a Nino sucedeu e foi esposa, e teve a terra em que o sultão é rei. Aquela outra matou-se de amorosa, quebrando a fé às cinzas de Siqueu. Vem Cleópatra após, luxuriosa, Helena vês por quem se padeceu tão triste tempo, e Aquiles gentil que com amor a morte combateu. Vês Paris e Tristão, e mais de 1000 sombras mostrou e nomeou, a dedo, a quem amor tirou da vida hostil. Depois que meu doutor ouvi tão cedo nomear antigas damas, cavaleiros, quase desfalecido em pena quedo. E comecei, poeta aos 2 primeiros, bem quisera eu falar, que juntos vão e ao vento me parecem tão ligeiros. E ele a mim, verás, pois chegarão perto de nós, e então pedindo alega quanto amor tais os leva e já virão. Tão cedo quanto o vento a nós os chega, a voz movi, ó almas alquebradas, vinde falar-nos se algo não o nega, quais pombas que o desejo chama, alçadas asas ao doce ninho, o porta erguido vem pelo ar de seu querer levadas, da fila estas saíram onde é dedo, vindo a nós através do ar malino, tão forte foi o grito comovido. Ó animal gracioso e tão benino, que visitando vais pelo ar averso, nós que o mundo tingimos de sanguíneo, se fosse amigo ou rei do universo, lhe iríamos pedir a tua paz, pois te apieda o nosso mal perverso. Diz o que ouvir e o que falar vos praz, que ouvimos e dizemos em seguida, em se calando o vento, como faz. Assenta a terra em que antes fui nascida, sobre a marina onde o pó descende, que a paz a seus sequazes quer mantida. Amor que o coração azinha prende, este prendeu dessa gentil pessoa a mentirada, e o modo ainda me ofende. Amor que amado algum amar perdoa, tomou-me a seu prazer assim tão forte, que como vês ainda se apregoa. E amor nos conduziu a uma só morte,
Caim, ao que matou, dá recompensas. Suas falas nos chegam desta sorte. Deu ouvir a estas almas tais ofensas. Baixei o rosto e assim fiquei de espaço, até o mestre me dizer: que pensas? Respondi-lhe: ai de mim, ora que faço? Que doces pensamentos e desejo lhes impuseram doloroso passo. E os encarando disse nesse ensejo assim: Francesca, o teu martírio pôs-se a fazer-me chorar de triste pejo. Mas no tempo do suspirar tão doce, aquei como concedeu amor que tão dúbio desejo nascer fosse. E ela a mim: nenhuma maior dor do que a de recordar tempo feliz já na miséria. E o sábio teu doutor, mas tu, sem conhecer qual a raiz primeira deste amor, pões tal afeito, diluei como quem chora enquanto diz: um dia a ler com ele me deleito, de Lançarote o amor como prendeu. Éramos sóis e nada a nós suspeito. Várias vezes o olhar nos suspendeu essa leitura e deu pálido aviso. Mas foi um ponto só que nos venceu, quando lemos do desejado riso a ser beijado por tão grande amante. E este que de mim seja indiviso, a boca me beijou toda anelante. Galeoto foi o livro e quem o disse. Nesse dia não lemos adiante. Como o espírito isto referisse, chorava o outro e em mim tal pena vi, que foi qual se a morrer eu me sentisse, e como um corpo morto, assim caí. Canto 6. Ao tornar-me da mente agora o uso, que antes errara a pena dos cunhados, e tristemente me deixou confuso, mais tormentos e mais atormentados vejo em redor, onde quer que me mova. Me volte ou tenho os meus olhos fixados. Sou no terceiro círculo, onde chove a eterna chuva, fria e nunca leve, sem régua ou qualidade nunca nova. Grosso granizo, água suja e neve, pelo ar tenebroso se dispersa. Fede a terra que dentro em si a teve. Cérbero a fera que é cruel, diversa, com 3 gorjas caninamente ladra, sobre a gente que ali está somersa. De olho vermelho a barba atra lhe quadra untada, e o ventre largo, unhas no ar, espíritos espedaça, esfola, esquadra, os faz a chuva como cães uivar, cada seu lado ao outro faz defesas, ímpia miséria os volta sem parar. Cérbero, o grande verme, deu as presas, quando nos viu e a boca escancarou. Não tinha membro imóvel de bravezas, e o meu guia as mãos logo espalmou, e apanhando da terra por punhados na esfaimada goela, lhos lançou, como outros cães rosnando a seus bocados, e que logo sossegam se os morderam, que só lutam por tê-los devorados. Assim as grandes falsas se fizeram, do demônio Cérbero, e tanta atroam as almas, que elas surdas ser quiseram. Íamos pelas sombras que magoou a grave chuva, e o pé a pôr errante no aspecto vão que tinham de pessoa. Todas eram por terra nesse instante, menos uma que ali ergueu o peito. Tão cedo ela nos viu passar-lhe diante. Ó tu, que pelo inferno vens direito, me disse, saberás reconhecer-me, pois antes que eu desfeito foste feito. E eu a ele: a tua angústia ver-me retira a ti, talvez fora da mente, e quer não te ter visto parecer-me. Mas diz-me quem tu és, que em tão dolente lugar és posto e sofres de tal pena, que, se há maior, que não há tão repelente. E ele a mim: tua cidade é plena de tanta inveja que transborda o saco, nela me teve e a vida era serena. Vós, cidadãos, me haveis chamado Siaco, por culpa da danosa gulodice. Como tu vês, a chuva me faz fraco. Mas para que, alma triste, me não visse sozinho, todos estes também têm por tal culpa tal pena. E mais não disse: Siaco, disse eu, o teu afã, porém, tanto me pesa que a chorar convida. Mas se souberes, diz-me ao que é que vem, cidadãos da cidade dividida.
se algum é justo, e diz-me da razão de ser de tais discórdias invadida. E ele a mim, de longa dissensão virão ao sangue, e a facção selvagem, com muita ofensa, expulsa a outra facção. Convém que, caindo esta sem vantagem, suba a outra, passado já 3 sóis, com a força de quem finge ora arbitragem. Muitos há de ter a fronte alta depois, mantendo a outra sob tão graves pesos, que disso chore ou se envergonhe, pois justos são 2 e os ouvem com desprezos, soberba, inveja e avareza, com 3 chispas têm os corações acesos. Aqui pôs fim ao lacrimoso som, e eu a ele, em mais saber me empenho, e que demais falar me faças dom. Farinata e teguiaio por bons tenho, arrigo, rusticute, mosca e essa gente, que a bem fazer pôs todo engenho. Diz-me onde estão e faz com que os conheça. Muito desejo de saber se os faz doces o céu, seu inferno os envileça. Entre as almas mais negras não tem paz, me disse, culpa vária os grava ao fundo. Se lá desceres, vê-los poderás, mas ao voltares tu ao doce mundo, te peço a mente alheia, tu me dês, mais não te digo e mais não te secundo. Os olhos revirou já de viés, e olhou-me um pouco e descaiu a testa, que então dos outros cegos foi ao rés. E o guia, despertar já não lhe resta, antes do som angelical da trompa, a ouvir a potestade miga desta. Da triste tumba vê cada um a pompa, recomposto na carne e na figura, a ouvir que ribombar no eterno irrompa. Assim passamos torpe essa mistura, das sombras e da chuva, a passos lentos, tocando um pouco em tal vida futura. Pelo que disse, mestre, estes tormentos hão de crescer após a morte sentença? Serão menos? Iguais remordimentos? Responde, a tua ciência torna e pensa que quer que quanto a coisa é mais perfeita, mais sinta o bem, e assim a padecença. Bem que a gente maldita uma direita, e ver a perfeição não seja dada, a ser mais lá que cá espera a treita. Lá fomos contornando aquela estrada, falando muito mais do que aqui digo, vindos ao ponto onde ela se degrada. Ali era Plutão, o grande inimigo.